Tudo sob controle, irmão? Tranquilo, hein?
Senhores passageiros, a partir deste momento a lanchonete será aberta para atendimento aos passageiros que estão viajando no trem de prefixo P001, que tem o seu destino final à Estação Central de Belo Horizonte. Aqueles que desejarem poderão se dirigir aos carros, lanchonete e restaurante. Para facilitar o acesso de todos e melhor atendê-los, haverá vendedores atendendo nos carrinhos. Por medida de segurança, a lanchonete terá o serviço suspenso 20 minutos antes da estação de Governador Valadares, retomando suas atividades normais 20 minutos após a partida do trem. Thank you.